amigos y amigas que expiraran tanto tiempo. Estamos de vuelta con la continuación de Outlast. Na continuación pegamos varios fusibles, mas no conseguimos encontrar las cosas que acontecerían siguiente a estos fusibles. Vamos siguiendo. Entonces, amigos y amigas, após encontrar los fusibles en el video anterior. ¡Ay! ¡Qué droga! Vamos aquí, colócalo. No, no, para, disculpa. Yo no quería hacer esto. Ay, te he fechado. ¿Y ahora qué gente faz? Yo no sé. Vamos corriendo. Estoy perdido. Voy a dar una vuelta, mozo. ¡Ay, vi por acá! Fecha la puerta, vamos embora de acá. Vamos embora de aquí. Yo no sé por dónde que era que eu tinha vindo. Ay, arrepiei toda. Qué cosa, rapaz. Pula de aquí. Eso va embora. Esto va embora. Va embora, desgraçado. Cadê? Coloca otro. Nada bom, nada bom, nada, não, desculpa. Ai, para. Que eu tô fazendo? Eu não sei o que eu estou fazendo. Ai, aonde que eu tenho que ir, droga? Aqui tem um fusível, né? Não tem. Ai, desculpa, ai, de onde eu vou? Eu não sei pra onde eu tenho que ir, droga santa. Eu não sei pra onde tenho que ir, na verdade eu não tenho que ir em lugar nenhum, porque eu só tenho medo. Ai, não tenho medo de nada. Eu sou padre que medo, filho de Deus santo, e nada poderá impedir-lhe a minha persona de fazer as coisas. Ai, que droga. Onde está o último fusível? De novo estou aqui. Estou em um lugar diferente. Estou em um lugar diferente. Estou no mesmo lugar. Ah, aqui era aquele lugar, droga. Vamos correndo novamente para chegar àquele local onde eu vim. Eu não lembro de onde era. Acho que era daqui. Aqui eu vou continuar reto. Aqui eu viro aqui. Aqui eu viro para o lado de cá. Isso, a bateria está acabando. Aqui estamos seguindo novamente. Onde era agora? Ah, mas você é muito chato, bicho desgraçado. Cadê outro fusível? Aqui está. Rápido, tem que ser rápido. Ai, ele vai matar eu. Ai, desculpa, moça. Corre, desgraçado. Corra. Miserável, estou meio perdido. Onde estaria aqui? Ele veio. Veio, desculpa, eu não queria fazer isso. Ai, vamos. Ai, que isso não é nada. Cadê o desgraçado? Ele veio me seguir. Eu não acredito que ele fez isto. Vai embora. Vai embora. Isto vai embora. Está me procurando, desgraçado. Agache. Vai embora. Pra onde você foi, eu? Ai, não. Vamos correndo agora. Ai, eu não acredito. Miserável. Eu não quero parar de que você me siga. Fique, me procure. Dá licença. Dá licença. Vamos correndo. Não tenho medo de você, desgraçado. Não tenho medo de você. Não tenho medo de nada. Porque eu sou... Ai, agarrei. E vai matar eu. Recarregue a pilha. E agora? Vamos seguindo. Coloque logo isso. Eu vou morrer. Ai! Eu vou morrer. Ai, eu vou morrer.
Eu vou morrer. Vai embora. Cadê a pilha? Ai, eu vou ter que descer. Agora eu tenho que descer, agora eu sei. Agora eu acho que eu tenho que descer ali e pegar a pilha aqui embaixo. Eu espero que seja isso, hein? Ai, o que eu fiz, velho? Que susto aconteceu aqui. Agora eu tenho que procurar algum lugar para pegar a chave. O que tenho que fazer agora? Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Estou meio confuso. Tem alguma coisa ali, não vou não. Não vou não. Vamos subir novamente. Vamos. Droga, vamos continuando subindo aqui, correndo e pula. Isto, agora eu tenho que tentar entender aonde fui. Eu acho que eu perdi aquela chave. Só acho que perdi a chave. Vamos devagar, vamos devagar. Para onde a chave foi? Eu não consigo entrar aqui dentro. Sou muito gordito. Eu não sei o que tenho que fazer agora. O que foi isto? Eu não sei o que tenho que fazer. Alguém me ajude. É, teve uma coisa muito, muito estranha acontecendo aqui. Eu não sei o que tenho que fazer agora. Porque eu não sei aonde tenho que chegar aqui. Na verdade, tudo indica que seja por aqui. Mas aqui está fechado. Geralmente, o barulho... Solta. Era aqui... Era por aqui o acontecimento. Mas eu não posso descer até lá. Era por aqui. Será que é aqui? Não, não é aqui, droga. Se bem que pode ser aqui. Que isto? Ah, eu não gosto disso. Não, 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 não. Isto não é muito bom. Eu não sei aonde eu estou, droga dia. Não, bateria, não. Para, bateria, maldita. Para onde? Pilha. Preciso de pilha, obrigado. Obrigado, preciso de muitas pilhas. Vou correndo aqui porque eu não sei aonde que eu tenho que ir. Eu não sei o que temos aqui. Eu não sei pra onde eu tenho que ir, droga. Eu estou gravando tudo. Estou a gravar. Aqui, achei o lugar. Achei o lugar, hein? Agora recolhi a chave para acessar o terceiro andar. Então eu vou chegar ao terceiro andar para encerrar o vídeo desta. Vai me seguir não, né? Puta, só podia estar de sacanagem. Você vai me seguir mesmo? Sério? Deixa eu passar aqui, desgraçado. Pra onde que tenho que passar é aqui? Ai, pula! Isso aqui, acabamos. É aqui que temos agora que seguir, vamos ver. Aqui abrimos a porta da esperança. Então seguiremos aqui, paramos por aqui. E continuaremos na próxima semana, neste mesmo canal. E neste mesmo horário, o que é isto?
No es nada, hay pequeños espingos de agua. Lembre-se, si amigos de todos que están aquí asistindo, que Homero no es que existe. Es apenas un inicio, está escrito en la parapsicología, que Homero no es que existe. Él está ligado a la pior central de anatomía, junto con el crimen de paraviar de Trente, con Hydra Power estrado de aloe vera. Entonces no se esqueza, es por causa de esto, que Homero es apenas balela, es mentira. Homero no es que existe. Aquele abraço e até mais.